Hey guys, what's up and welcome. Sejam todos muito bem-vindos, alunos do terceiro ano. Daqui a pouco daremos início à nossa aula 24.1, que vamos ainda falar sobre o futuro perfeito, só que vamos falar agora do futuro perfeito contínuo. Então, vamos entender um pouco mais lá para a tela? Let's go! Olha aí, aula 24.1 com a teacher Patrícia Recher. It's a pleasure. E aí, como eu falei para vocês, o tema da nossa aula é de futuro perfeito contínuo. Future Perfect Continuous. E aí o título da aula é Looking Back from the Future. A gente vai dar uma olhada lá pro nosso futuro, um futuro lá que tá bem longe ainda, né? Vamos fazer as nossas projeções. E aí também vamos ver elas, as confusing words, look, see and watch, que elas são tão legais que vieram duas vezes aqui. E olha só, essas três palavras, look, see, watch, elas têm, obviamente, vamos dizer, as traduções são similares, pode ser traduzidas iguais, dependendo do contexto, tem traduções diferentes também, só que elas envolvem sempre a mesma coisa, o seu olho, o seu olhar ali. Vocês vão entender um pouco mais quando chegar na vez delas, ok? Porque toda aula tem uma habilidade, né? A gente vai primeiro ver sobre isso, que é ler e compreender diferentes gêneros textuais, relacionando seus significados ao âmbito sociocultural. Assim como também você vai associar palavras, expressões gramaticais de um texto in English. So, let's begin. Olha aí uma foto geralzona do que é esse meu Future Perfect Continuous. É que ele é parecido com o futuro perfeito, só que ele tem uma ênfase aqui na continuidade de uma ação. A ênfase é sempre no verbo principal, onde tem o nosso famoso ing, o ing, que é esse gerúndio, certo? Que dá aquela questão de ando, endo, indo no fim do verbo. Você ainda vai usar o verbo have aqui como seu auxiliar, além do will também, no que indica futuro. Só que desta vez você vai ter que colocar em todas as frases, em todas, sem exceção, a palavra been, que é o quê? Que é o futuro perfeito do verbo to be. E aí ele fala que é uma ação que será completada, finalizada, findada em algum ponto lá no futuro. Vamos ver um pouco mais? Olha essa situação envolvendo o Thomas. O Thomas, ele está aqui, como vocês podem perceber, ele está pintando uma parede de green, de verde, e aí ele diz aqui diz o seguinte sobre ele. Thomas is struggling with his DIY. Para quem não sabe, esse DIY é uma... Ela está aqui de uma forma abreviada e significa isso aqui, que ficou muito famoso nos últimos anos, que é do it yourself. Pelo menos eu consegui ver vídeos desse estilo nos últimos anos. Do it yourself é faça você mesmo. Então, tem vários vídeos na internet onde mostra pessoas fazendo coisas que você geralmente contrataria um profissional. E aí, como, por exemplo, pintar uma parede. E aí se chama do it yourself, DIY, porque eu tô falando de letra por letra, ok? Então ele tá tendo problemas, Thomas is struggling, tá tendo problemas com o seu do it yourself. Aparentemente ele não tá conseguindo fazer direito. He's not very good with his hands. Ele não é muito bom com as mãos dele. But he doesn't want to pay for a professional. Mas ele não quer pagar por um profissional, certo? E aí, olha só essa situação, continuando a história do Thomas. You know, ele diz, aqui é uma fala dele, abre aspas. You know, I thought I could do it in time. Então, né, você sabe, eu pensei que eu poderia fazer isso em tempo. I only had to paint the spare room. Eu só tinha que pintar o quarto vazio, ou quarto de hóspedes. Quarto, room, spare, vazio, também pode ser chamado de quarto de hóspedes. There was weeks ago, isso foi há semanas atrás, então imagina só um quarto, a pessoa tem toda essa dificuldade. I'm nowhere near finished and in 2 weeks my parents will be visiting. Então ele diz aqui, eu não tô perto de finalizar e em 2 semanas os meus pais irão visitar. E aí ele fala, by the time they get here, I will have been working on it for nearly 3 months. E aí, presta atenção nessa frase que está em verde por algum motivo.
porque é a estrutura do meu Futuro Perfeito Contínuos, basicamente começando aqui, ó. I will have been working. Então ele fala, by the time they get here, quando ele chegar aqui, I will have been working, eu estarei trabalhando por aproximadamente 3 semanas, trabalhando nessa questão do spare room, do quarto vazio, onde ele está pintando. He's painting, né? I don't know where they are going to sleep. Então, aí o problema, eu não sei onde eles vão dormir, porque, obviamente, tem que esperar algumas horas depois que você pinta o quarto, por causa do cheiro muito forte. E ele está tendo esse problema aí. Vamos entender um pouco mais, olha só. O Thomas, ele olha para um tempo lá no futuro. Thomas looks back from a time in the future. Aí ele fala assim, by the time they get here, ou seja, quando eles chegarem aqui, eles ainda não chegaram, vão chegar lá no futuro. Então ele diz o quê? O que ele faz com isso? He predicts, ele prevê that he will still be doing something then that he started before that future time. Aí ele fala o quê? Ele prediz, ele tem essa ele faz essa previsão que ele continuará trabalhando em alguma coisa, que é essa questão do pintar o quarto. E aí ele, then that he started before, que ele começou antes, né? Ele vai continuar, ele ainda estará trabalhando numa situação que ele começou lá atrás, num tempo no futuro. E aí ele diz o seguinte, I will have been working on it for nearly 3 months. Aí ele faz essa previsão que ele estará trabalhando na questão de pintar o quarto por aproximadamente 3 meses. 3 months. E aí olha só. O que que esse present perfect... Olha, o present perfect continuous. Não, o que que é o present perfect continuous? O que que ele diz aqui, ó? Enfatiza uma ação que começou em um tempo futuro e que ainda estará acontecendo nesse tempo futuro. Thomas started decorating the spare room weeks ago. Então vamos voltar lá que eu li rapidão, não li direito para vocês. Então ele enfatiza uma ação, tá? Que começou antes de um tempo futuro, começou lá atrás e que ainda estará acontecendo nesse tempo futuro, ainda estará em andamento nesse tempo futuro. Certo? E aí temos a situação aqui, ó. Thomas started decorating the spare room weeks ago. Então, assim, isso aqui foi lá no passado. Ele começou, he started, decorar o quarto vazio semanas atrás. He hasn't finished decorating yet. Aí aqui nós estamos trabalhando com o presente perfeito, aqui nessa frase. He hasn't finished decorating yet. Ele ainda não terminou de decorar. Ele ainda não terminou de decorar. His parents are visiting in 2 weeks. Os pais dele vão visitar em 2 semanas. Inclusive, essa frase aqui que eu estou mostrando para vocês, his parents are visiting, é uma frase do presente contínuo, mas com a ideia de tensão de futuro, certo? Então, os pais dele vão visitar em 2 semanas. Ainda não aconteceu. Ele ainda não terminou de decorar, fazer a questão da pintura do quarto. Aí nós temos aqui essa situação, by the time his parents get here, ou seja, quando, by the time, quando, aí aqui eu traduzo para quando também, o by the time, tá? Não é só a palavra when aqui, a minha ideia pode ser by the time, é quando his parents, os pais dele chegarem aqui, he will have been decorating the spare room for nearly 3 months. Então, ele estará decorando o quarto vazio por aproximadamente 3 meses. Então, uma ação que aconteceu lá no passado e ele não terminou ainda, certo? Ele vai ter essa continuação ainda no futuro, tudo bem? Sei que pode parecer muita coisa, muitas palavras em inglês aí, mas aqui a intenção é, primeiramente, que vocês entendam o uso do futuro perfeito contínuo, tá? Olha só, aqui... A gente tem a estrutura do futuro perfeito contínuo. Como é que nós vamos fazer para fazer frases? Como é que a gente faz para fazer frases no futuro perfeito contínuo? Que é o seguinte,
Temos a forma aqui, vai ser igual para todo mundo. Não vai mudar. Você vai usar isso para todos os pronomes pessoais, para tudo que você quiser falar. Então, temos aqui o will have, que vai sempre vir nas minhas frases, que é o auxiliar do futuro, que é o have, que é o presente perfeito do... presente perfeito não, o presente simples do verbo to have. Ele tem que vir nas minhas frases, dois auxiliares. O been, tá? Ele vai ter que vir, porque não tem como fazer um tempo contínuo sem esse meu verbo to be. E aqui, no caso, o verbo to be tem que vir no participe passado. To be vira been, ok? Então, sempre vem will have been para todas as frases. O que vai mudar, além de seu sujeito, né? Que você vai fazer frases com vários sujeitos, enfim, vai mudar o verbo com ing. Porque aqui vem um verbo, uma ação, qualquer ação que você for comentar. E essa ação, ela tem que vir seguida com ing, ou seja, o ing tem que estar acoplado no verbo, certo? Sempre tem que vir esse ing em tempos contínuos, ok? Aí, agora sim, o uso desse futuro perfeito contínuo. Ele é usado para quê? Usa-se para indicar que algo vai continuar. Por que vai continuar? Porque nós estamos falando de continuous, que tem progressão, que continua. Então, vai continuar... certo? Uma ação que aconteceu lá atrás vai continuar até outra ação ou tempo no futuro. Lá no caso do Thomas, a outra ação é que os pais dele vão chegar lá no futuro ainda e ele precisa terminar de pintar o quarto. Ou então outro tempo no futuro, se a gente colocar também questão de tempo aqui. Como não foi no exemplo, mas a gente vai ter exemplos assim nessa questão. Tá? Então descreve ações entre o presente e o futuro, ou seja, continuidade de eventos até determinado momento do futuro. Olha só esses exemplos aqui. Tomorrow, amanhã, I will have been working here for 6 months. Então, eu tô hoje aqui, no dia de hoje, aí eu comento que amanhã, essa ação que... essa ação de trabalhar nesse lugar, nessa empresa, vai ser completada e vai ser completada e vai chegar a 6 meses, não ser completada de ser findada. Então, eu continuo trabalhando no local, mas vai fazer 6 meses aqui, um período de tempo. Então, amanhã, I will have been working, eu estarei trabalhando, eu posso traduzir aqui, eu estarei trabalhando. Se eu for traduzir ao pé da letra, todo mundo sabe que esse LL aqui é nada mais que meu eu contraído. Meu verbo modal do futuro contraído com pronome pessoal. Então, eu terei estado trabalhando aqui por 6 meses. É um pouco estranho, né? Então, a gente fala assim, eu estarei trabalhando aqui por 6 meses. E essa ação começou lá atrás, porque 6 meses, né? Lá no início. E aí, quando é hoje, eu tenho essa ideia de que amanhã eu vou fazer 6 meses aqui. Estarei fazendo 6 meses trabalhando nesse local. Tudo bem? Aí tem um outro período de tempo aqui, em julho, we will have been living in for 2 years. Em julho, nós estaremos morando por 2 anos, ou seja, will, inclusive isso aqui é uma coisa que eu não gosto muito de fazer, eu particularmente, Patrícia, prefiro ler assim, ler com eles separados. Aqui até que eu não tenho tanto problema, mas aqui eu não gosto muito de ler esse will. Eu prefiro falar we will, tá? Mas isso é uma questão de preferência pessoal, beleza? Os dois estão corretos, lembrando que isso aqui é mais formal. In July, we will have been living in for 2 years, alright? E aí, olha só, temos uma outra aqui usando by the time, que é muito usado, né? Então, by the time, quando, by the time, quando... o ônibus, the bus, gets here, chegar aqui. By the time the bus gets here, we will have been waiting over an hour. Nós esperando aqui, waiting, por 1 hora, certo? Esses são os exemplos e vamos ver agora essas questões das time reference, ou seja, as referências de tempo. Então, nós temos essas referências de tempo que nós vamos usar... com futuro perfeito contínuo. Então, temos aqui um tempo específico no futuro, specific time in the future, e temos aqui, vamos usar com tempo específico no futuro a palavra when, que significa quando,
by the time, que significa quando também, ou até lá, enfim. E temos também as preposições in e a preposição on, beleza? E aqui nós usamos basicamente o in, basicamente, né? In com o quê? Com meses do ano e on com dias da semana, que nós vamos ver exemplos usando isso. Então, in com meses do ano e on com dias da semana. Então, in July, como a gente viu lá no exemplo, on Saturday, no sábado, beleza? Duration until that time in the future. Aqui a gente vai ter um tempo de referência que fala de duração até um tempo lá no futuro, beleza? Aí nós temos a palavra for, que significa a, gente já viu essa palavra for, significa a, e a palavra years. A palavra for também significa por, tá? A faz, a gente viu que ela significa isso na aula de um outro tempo perfeito. A faz. Esse meu Z ficou muito estranho. Esse um 3, sei lá. Então, a ou faz, beleza? Vou deixar só o a aí, não, mas eu escrevi o faz. Vou colocar aqui, faz. Muito bem? Então, years, que significa o quê? Anos, apenas anos. Tudo bem? Vamos lá, vamos seguir. Olha aí. Let's have some more examples of the future perfect continuous. Vamos ter mais exemplos de frases no futuro perfeito contínuos. Usando lá aquelas referências de tempo que a gente acabou de ver. Essas aqui, ó. Tá? Vamos lá? In July, em julho, we will have been living in the countryside for 2 years. Em julho, nós estaremos morando no countryside, ou seja, no interior do país, por dois anos. Então, olha só, em julho, essa ação de que eu venho morando lá no interior do país, ela vai ser completada, vai chegar a 2 anos, tá? Ela vai fazer 2 anos que eu moro, e essa ação acontece de que eu estou morando no interior do país. Então, uma ação que acontece lá atrás, e aí ela vai completar 2 anos, ela não se findou, que a ação é, o foco é no tempo, o tempo que vai ser completado. Não vou parar de morar no interior, só que vai fazer 2 anos, e aí eu uso o futuro perfeito contínuos. Próxima, next week, semana que vem, I will have been studying here for 6 months. Semana que vem, eu estarei estudando aqui por 6 meses. Aí eu tenho também aí a questão do por, que eu falei, o for significa a, faz e por também. Então, por 6 meses. Ou então, há 6 meses, enfim. On Sunday, no domingo, viu? On, eu vou usar com dias da semana. He will, aqui tá contraído, tá? O will tá contraído. Toda vez que vocês virem esse LL, depois de uma palavra, ele vem também antes de um... Ele vem depois de um apóstrofo, que é esse sinal aqui, vocês podem ver. É o meu futuro, é o will, tá? Ele tá contraído apenas. Então, he will have been traveling for 3 weeks. Então, no domingo, ele estará viajando por 3 semanas. Então, a viagem aconteceu lá 3 semanas atrás e essa ação está tendo continuidade. E aqui eu vou só dizer essa questão da referência de tempo, que isso vai ter acontecido, está acontecendo, aliás, por 3 semanas, tá? When your train gets in, quando o seu trem chegar, we will have been waiting for over 2 hours. Nós estaremos esperando por mais ou menos 2 horas, for over 2 hours, tá? Por 2 horas, de fato. E a próxima, by the time you get home, quando você chegar em casa, the chicken will have been cooking for 2 hours. Então, quando, when também é quando, mas aqui, ó, quando também você chegar em casa, you get home, the chicken, o frango, will have been cooking for 2 hours. E aqui que está a minha frase no futuro contínuos, futuro perfeito contínuos, tá? É, a galinha, né, o frango, que é o sujeito, certo? E aqui a gente dá aquela questão da referência de tempo.
Ah, e é uma frase também, ou seja, você chegar em casa, quando você chegar em casa, a galinha estará cozinhando por 2 horas. Por 2 horas essa ação estará acontecendo desde lá do passado e vem até o futuro e ela vai estar por 2 horas sendo cozida. Eita, quase que eu falo uma palavra errada aqui sem querer. Cozida, alright? Vamos lá, para fazer a forma negativa, a gente apenas acrescenta o will not, tá? Aliás, o will not não, porque o will já está na sua frase. Você só precisa acrescentar o not, então, você já sabe disso, uma coisa que já foi comentada com vocês lá no Futuro Perfeito, funciona da mesma forma. Você acrescenta o not do lado do will, sempre do lado do will, e também pode ficar assim, won't. Então, você acrescenta ele depois do sujeito da frase, certo? Põe assim, I will not, you will not, Patrícia will not, ou Patrícia won't, I won't, e assim por diante. Então, temos aqui o exemplo. They won't have been watching the match as they are on holiday. Eles ou elas, mas como aqui são crianças, né, duas meninas, aí eu vou falar elas. Elas não, porque they won't have been watching, elas não they won't have been watching, elas não estavam assistindo, elas não assistiam. The match, quase que não sai a tradução aqui, the match. O que é o match? Que é o jogo, as they are on holiday, porque eles estão no... Aqui você pode falar como férias ou também como feriado, porque holiday é férias no inglês britânico e é feriado no inglês americano, tá? They won't have been watching, elas não estarão assistindo o jogo, porque elas estão okay, fazendo o que no holiday, alright? E aí, olha só, para fazer perguntas, questions, geralmente usamos as question tags. O que são essas question tags? A gente usa muito no português. Aí vamos ver já, ó. Nesse caso, a ordem das frases não muda, certo? Ela não muda. E aí temos a seguinte questão, ó. Question words podem ser usados nesse caso? E podem ser usadas. Nesse caso, a gente vai inverter a ordem e o will vem depois das question words. E antes do sujeito da frase, vamos entender o que são essas question tags. É isso aqui, ó. Isso é uma question tag, tudo bem? Aí eu tenho a seguinte situação, ó. He won't have been working all day. Ele não estava trabalhando o dia todo. Estava? É o nosso famoso né? Não é? Porque no caso é do verbo ser, né? Então... É o nosso famoso, né, não é, estava, não estava. Quando a gente faz tipo, uma outra, a gente faz uma perguntinha no final de uma frase. Aqui, como a frase é na negação, a minha question tag ela tem que ser na afirmação. Se a minha frase aqui fosse na afirmação, a minha question tag seria na negação, certo? Tem que ser o contrário, ó. Question words são as palavras que fazem essa questão da pergunta. Vou repetir, podem ser usadas, mas nesse caso inverte-se a ordem e o will vem depois das question words e antes do sujeito da frase. Então, nós temos aqui, ó, what will they have been talking about? O que eles estavam falando? Qual era o assunto deles? What will they have been talking about? É como ficaria a minha pergunta aqui, de fato, tá? Porque assim... É a mesma coisa, para fazer perguntas com o futuro perfeito contínuo, você vai precisar colocar o verbo auxiliar will na frente. Ou vai ser o will, ou vai ser um pronome interrogativo como está aqui, certo? Então, essa é uma pergunta clássica, tá? É uma pergunta clássica, usando o futuro perfeito contínuo, ou seja, onde o verbo will vem na frente, ou um pronome interrogativo vem na frente, aí depois vem sujeito, e o restante da frase, como have, been e o verbo talk com ing no final e um complemento. Aqui, nesse exemplo aqui, é um exemplo que envolve uma question tag, porque isso não ficou muito óbvio para vocês. Achei que a explicação ficou um pouco confusa. Então, isso aqui é uma question tag. Então, eu fiz uma negação para depois perguntar se realmente é aquilo mesmo. Então, ó, he won't have been working all day. Ele não estava trabalhando o dia todo. Estava?
Aí eu posso estar errada, aí a pessoa pode falar assim, ele estava, enfim, certo? Question tag sempre tem que vir diferente. Quando é uma negação, ela tem que estar na, ela tem que ser uma afirmação. Se aqui fosse uma afirmação, ela seria uma negação. Por exemplo, para transformar essa frase numa afirmação, he will have been working all day, won't he? Aí que já seria esse won't, won't, meu won't. Won't, que é o meu will not, won't he? Porque aqui eu tiraria o won't daqui, colocando essa frase numa afirmação. Certo? Não sei se ficou muito claro para vocês, mas vamos lá. Future Perfect Continuous. Olha aí, a gente também usa esse futuro perfeito contínuo para fazer suposições, tá? No presente, com ideia de presente e ideia de passado. Making assumptions, fazer suposições. Assumptions significa suposições em inglês. Então, olha só, a gente quer fazer uma pergunta aqui para vocês que significa aqui, what does this time refer to? A que tempo se refere isso? Isso aqui que eu vou ler para você, olha só. Olha essa situação. Mom is worried because the children haven't come home from school. A mãe está preocupada porque as crianças não voltaram para casa da escola. They normally catch the bus and are home by now. Eles normalmente pegam o ônibus e estão em casa e já estariam em casa. She hears on the radio that the bus drivers have gone on strike. Ela escuta no rádio que os motoristas de ônibus, bus drivers, drivers são motoristas, eles estão em greve. Have gone on strike. Estão em greve. Aqui é o quê? Presente perfeito. Have gone on strike. So, there are no buses. Então, não tem nenhum ônibus. She assumes, ou seja, ela supõe, que vem de assumptions, she assumes that the children will still be waiting at the bus stop. Então, ela presume, assim, ela tem essa suposição, baseado no comportamento dos filhos dela, que os filhos estão ainda esperando no ponto de ônibus. Talvez eles não saibam que tem essa questão do strike, ou talvez, enfim, ela imagina que eles estão esperando lá. Aí ela diz, she says, all the buses have been canceled because of the strike. I'm going to pick up the kids. They will have been waiting at the bus stop for ages. O que ela fala aqui? Todos os ônibus estão foram cancelados por causa da greve. Eu vou pegar as crianças. Elas devem estar esperando no ônibus por muito tempo. No ônibus não, no ponto de ônibus por muito tempo. Então ela fala assim, they will have been waiting. E aí ela usa essa ideia de elas devem estar esperando no ônibus até agora, né, por muito tempo. Aí eu traduzo assim, lembrando que a tradução aqui dos tempos perfeitos, elas são de acordo, elas vão mudando de acordo com o que você quer falar. Então você vai fazendo as suas adaptações aí, tá? Como eu sempre falei, desde a primeira aula do presente perfeito, até agora. Olha aí, ó. This example is about present time. Esse exemplo é sobre o tempo presente. Mom is making an assumption. A mãe está fazendo uma suposição. About what the children are doing and have been doing based on her knowledge of their behavior. Então, sobre o que as crianças estão fazendo, ou estavam fazendo, ou andaram fazendo, baseado no conhecimento e no comportamento delas. O conhecimento que elas têm, que ela tem dos próprios filhos, e no comportamento, behavior dos próprios filhos, né? If she had received a phone call from them, and she knew that they were waiting, she would have said. Aqui a situação já seria diferente. Se ela tivesse recebido um telefonema deles, a phone call from them, e ela soubesse que eles estavam esperando de fato, eles ligaram e falaram assim, olha mãe, a gente está aqui esperando na parada. Eles não fizeram isso. Mas se ela tivesse acontecido isso, aí ela diria, she would have said, they've been waiting at the bus stop for ages. Aí ela já usaria aqui a questão do presente perfeito contínuo. They've, que é o meu have aqui contraído,
They've been waiting at the bus stop for ages. Ela não usaria o futuro aqui com aquela ideia. Ah, eles devem estar esperando até agora lá. Deve, porque assim, não tenho certeza, deve estar esperando. Então, assim que eu poderia colocar ali, mesmo na tradução não sendo ao pé da letra, lá naquela questão aqui, ó. They will have been waiting, tá? Então, aqui eu usaria o presente perfeito. They've been waiting at the bus stop for ages. Eles estão esperando no ponto de ônibus há bastante tempo, tá? Aí temos a segunda situação, que é essa aqui, ó. Peter is a photojournalist who is writing a book about ancient monuments. Então, Peter, ele é um jornalista fotográfico que está escrevendo um livro sobre monumentos antigos. Ancient monuments. Last week, he visited the pyramids in Egypt, but his friend, Raul, didn't know about the trip. Então, semana passada, last week, ele visitou as pirâmides no Egito, mas o seu amigo, um amigo dele, Raul, não sabia sobre a viagem. E aí, quem está viajando é o Peter, ele é o jornalista, e o Raul não sabia. E aí, alguém pergunta para o Raul, hey, Raul, what was Peter doing in Egypt? E aí, Raul, o que o Peter está fazendo lá no Egito? Aí o Raul responde, mas assim, ele não sabe o que o Raul está fazendo, mas ele conhece o Raul, sabe que o Raul é um jornalista fotográfico e que ele está escrevendo um livro, talvez ele saiba dessa situação, então ele pensa assim, baseado nisso, então, na minha opinião, o que ele deve ter? Ele vai fazer um assumption aqui, ele vai dizer, he will have been taking photos for his new book, I guess. Então ele fala, ele deve estar tirando fotos do novo livro, pro novo livro dele, eu acho, I guess, eu acho. I will give him a ring later and see how he got on. Então eu vou ligar para ele depois, I will give him a ring, eu vou ligar para ele depois, later, e ver como ele se saiu. Certo? Aí aqui, ó, sobre esse exemplo aí do Peter e do Raul. This example is about past time. Esse exemplo é sobre o passado. Já não é mais sobre o presente, como o exemplo lá da mãe e dos filhos. Again though, it's an assumption and it's not based on definite knowledge. Então, assim, de novo, não é uma... Aliás, é uma assumption, tá? Ele tá fazendo essa assumption. E não é baseada no conhecimento definitivo. O Raul não, nem sabia que o Peter estava viajando, então ele só pensou, então acho que ele deve estar lá para fazer tal coisa. If Raul knew for certain what Peter had been doing, he would have used the past continuous. Então, se o Raul soubesse de certeza o que o Peter estava fazendo, ele usaria o passado contínuo nesse caso aqui. Então, se ele soubesse, eu sei que meu amigo Peter está tirando as fotos lá nas pirâmides do Egito, então ele falaria assim, he was taking photos for his new book. Ele estava tirando fotos para um novo livro, para um novo livro dele. Ele estava, porque o Raul já provavelmente não está mais. Então, ele estava tirando, Peter não está mais, ele estava tirando fotos. Então, aqui nessa situação tem a ver com o passado. Tem uma questão de assumptions. Quando eu faço o quê? A questão do assumptions. Quando eu faço suposições, eu posso fazer suposições do presente e do passado usando o futuro perfeito contínuos. Pouco complicado isso, mas não é só em uma aula que você vai aprender isso, não. Você tem que ir atrás mais informações, tá? Beleza? Vamos praticar? Let's practice. Olha aí, ó. Choose the correct answers. Escolha a resposta correta aí, ó. Aí eu vou fazer bem rapidinho por causa do tempo, tá? Acabei ficando muito tempo naquelas questões. Então, na número 1, at the end of this term, I English for about 10 years. In another 10, I might be fluent. Então, assim, aqui você vai ter que escolher a estrutura do presente perfeito. Presente não, futuro perfeito contínuos. Que com certeza é a letra A, tá? Usa a lógica aí que a gente tá vendo sobre a questão do will, have, tem que ter o been e o verbo com ing, tá? Will have been studying. Então, no final do semestre, dessa questão, I will have been studying, estarei estudando inglês por mais ou menos 10 anos e em os outros 10 eu posso ser que eu esteja fluente. On Tuesday, I will have been working. On Tuesday, I will have been working here for 2 years. Eu estarei trabalhando aqui por 2 anos. É que eu estou falando de período de tempo,
tá? Have been working. Não had, tudo bem? E na 3, we will have been living here for 6 months. Nós estaremos morando aqui por 6 meses. Aí aqui no caso, você não vai atrás da estrutura do futuro perfeito contínuo. Você iria naquela questão lá do período de tempo. Ah, no período de tempo não, do início lá, quando você dá uma projeção, certo? Então, eu estarei vivendo aqui por 6 meses, certo? E aí eu dou aquela questão lá do primeiro exemplo lá do Thomas. When you visit or when you will visit. Então, aqui vai ser o quê? Eu não posso usar dois futuros, tá? Então, vou usar when you visit. Então, quando você visitar, eu estarei morando aqui por 6 meses. Não é quando você irá visitar. Não, porque eu já imagino que você vá visitar. Então, aí eu falo dessa questão de que eu estarei morando aqui por 6 meses. Confusing words chegando rapidão para vocês. Aí nós temos 3 palavras, que é look, see, watch, tá? Então, basicamente, os 3, eles têm a ver com a mesma coisa, com o seu olhar, com o seu olho. Look significa ver, olhar atentamente para algo ou alguém. Aparentar também, na sua aparência. Questão de você, se você tá legal, se você tá bacana, fantástico, como a gente tem um exemplo aqui. Olha aí, ó. Primeiro exemplo, look at me when I speak to you. Olha pra mim quando eu falo pra você. Look at me, olha pra mim. Olhar talvez até atentamente. Aí temos o segundo exemplo. Look, it's Mark. Olha aí, olha só, é o Mark. Então, eu estou chamando a atenção de alguém para a pessoa olhar para uma outra coisa. Então, pessoa ou coisa, então, look, it's Mark. You look fantastic. Você parece fantástica. Então, a palavra look aqui já vai ter a tradução de parecer, de aparentar, né? Você parece fantástica. Tá no bom dia hoje. You look fantastic. See, que é o verbo ver também. Aí você também pode... usar ele no sentido de ter um compromisso ou consulta com alguém, tipo no médico. E também com a intenção de entender. Quando você entende uma situação, você usa também o verbo see. O primeiro exemplo, I can't see anything without glasses. Eu não posso ver nada sem os óculos, no sentido de ver. Eu não vou usar o look aqui, tá? Let's see a movie é para você marcar um compromisso, ou seja, vamos ver um filme, let's see a movie. Tá, vamos ver um filme. I saw a doctor yesterday. Eu vi um médico ontem. Só que nesse caso aqui, o saw, ele tá no passado. Passado simples do verbo to see, do verbo ver. Um verbo irregular. E aqui eu não vi um médico no sentido de ele estar passando na rua e eu ver ele. Não. Aqui eu fui lá na consulta com o médico e eu sempre falo I saw a doctor yesterday, que no caso é passado, né? Então, eu vi um médico ontem, eu vi no passado, tá? Então, não é porque eu vi ele, eu estive lá na consulta, para falar de consulta. Se no sentido de entender, I see what you mean, eu entendo o que você disse, então a gente costuma falar assim, usando se. Quando eu falo, I see, eu entendo, I see, eu entendo. Não é exatamente eu vejo nesse contexto, mas I see também significa eu vejo, tá? Então, tem muitos significados aí nessas palavras. E o último é o watch, que também significa ver. Aí tem as intenções diferentes de assistir, que, aliás, o watch também significa assistir, uma das traduções. E a intenção também de ficar de olho ou vigiar. Ó, let's watch a movie é a mesma coisa de let's see a movie. Você pode usar tanto um contra o outro. Eu prefiro usar o watch. Vamos assistir um filme? Vamos assistir um filme, tá? Watch me. I will score a point, ou seja, me assiste aí, presta atenção em mim, eu vou marcar um ponto agora. Aí a próxima, ask her to watch the dog while we are out, ou seja, ficar de olho, vigiar. Então, ask her to watch the dog while we are out, ou seja, peça para ela para ficar de olho, vigiar o cachorro enquanto nós estamos fora, tudo bem? Pena que eu não tive muito tempo para explicar isso para vocês, que o tempo está muito corrido. E a número 1 é isso aí, ó. I'm going to... Aí eu vou marcar see, porque eu estou falando de médico. Estou falando de quê? De consulta. Então, I'm going to see the doctor tomorrow afternoon. Eu vou ver o médico amanhã à tarde, beleza? Na 2, temos aí, ó. Temos a palavra dog. Você já imagina que pode ser aquela questão do quê? Do look ou do watch, né? Então, vai ficar qual? Look at the dog over there, it's so cute. E no caso é look. Por quê? Porque a pessoa só está chamando atenção para outra olhar para uma coisa que está passando, que é o cachorro. Ele é muito fofinho. Na 3, I like to.
Aí você vai escolher um dos três. Aí tem que the children play in the park. I like to watch. Aqui é watch. Por quê? Aqui, na intenção de vigiar, de olhar, eu gosto de ver as crianças brincando no parque, ou seja, de observar as crianças brincando no parque. Na 4, we, aí você vai escolher entre um dos três. We, aí aqui é o quê? Assistir TV, então vai ser watch. We watch TV every morning. Nós assistimos TV toda manhã, porque toda vez que você fala de assistir TV, você vai usar o watch de qualquer forma, tá? Pra TV. E na 5, I'd like to, eu gostaria. I'd like to things from your point of view. Aí aqui eu vou usar o see. I'd like to see things from your point of view. Eu gostaria de ver as coisas do seu ponto de vista. Eu não vou usar nem o look, nem o watch nesse caso. Olha aí, essas são as nossas referências. Tive que correr por conta do tempo, gostaria de poder explicar mais, mas serão outras oportunidades. So, see you then. Bye, bye.